O Centro de Assistência Odontológica à Pessoa com Deficiência da Unesp de Araçatuba presta assistência dentária a pacientes com qualquer tipo de deficiência e de todas as idades. O pesquisador Osmar Kuog coordena o projeto Odontologia para Bebês com Deficiência. Ele e sua equipe cuidam da saúde da boca de bebês com até 4 anos. Além disso, eles educam os responsáveis a fazer a higiene bucal, prevenindo o surgimento de cáries e outros problemas dentários. O Ciência Sem Limites começa agora! Bem-vindas e bem-vindos. O Ciência Sem Limites está no ar. Conforme vocês viram na abertura, o tema de hoje é odontologia para bebês com deficiência. E ao nosso lado está o professor e pesquisador Osmar Kuog. Prazer em tê-lo no Ciência Sem Limites, professor. Prazer é todo meu. Antes da gente entrar no trabalho, né, esse trabalho maravilhoso que a gente vai conhecer detalhadamente, qual é a sua formação acadêmica? Eu atualmente sou professor adjunto do Departamento de Odontologia Infantil e Social da Faculdade de Odontologia de Araçatuba. Eu fiz meu mestrado e doutorado na Faculdade de Odontologia da USP de Bauru e estou na universidade desde 1987. Nós estamos aqui no centro, né? Fala um pouco, é muito importante esse centro, não só para a cidade de Araçatuba, mas para a região, né? Sem dúvida, é um centro que presta um serviço maravilhoso para Araçatuba, região e o Brasil. Eu tive a oportunidade de participar como supervisor do centro e agora eu estou coordenando o projeto. Ou seja, é um trabalho que preenche uma lacuna, que preenche um atendimento que dificilmente se encontra em outros locais. Aqui nós temos uma equipe multidisciplinar que envolve médicos, enfermeiras, fisioterapeutas, psicólogos, terapeuta ocupacional e fonoaudióloga, além da equipe odontológica. Vamos conhecer um pouco mais na palavra da professora Alessandra, que é a supervisora. Certo. Vamos ver a professora Alessandra. Roda o VT. Bom, o Centro de Assistência Odontológica à Pessoa com Deficiência, por ser uma unidade complexa da Unesp, uma unidade auxiliar, desenvolve atividades, atendimento odontológico para adultos e crianças, desde quando é recém-nascido até na idade bem idosa, vamos dizer assim, né? Então, ele atende pessoas com deficiência, especialmente deficiências neurológicas. Nós temos os níveis de atendimento aqui, que é o nível ambulatorial, o nível com sedação endovenosa e sedação com óxido nitroso. E também nos casos que nós não conseguimos a colaboração do paciente, atende também nível hospitalar. Estamos quase chegando a 12 mil pacientes. Nós atendemos aproximadamente 425 municípios e de vários estados brasileiros. Então, o que era para ser um projeto apenas local, passou a ser um projeto estadual e até nacional. O centro, ele desenvolve alguns projetos concomitantes, então ele não é apenas assistencialista, ele realmente ele pega todas as vertentes da Unesp, ensino, pesquisa e extensão, e nós temos projetos, alguns projetos vinculados a ele, que é no caso Cão Cidadão, Promoção de Saúde, Projeto da Música, Brincar e Sorrir, e também o Projeto Hospitalar, e hoje esse projeto, né, inovador, que é o Projeto para Odontologia para Bebês. Bom, eu espero que no futuro nós consigamos fazer com que as pessoas se conscientizem que o tratamento odontológico ele é essencial a qualquer ser humano, mas especialmente nessa população de pessoas que não sabem realmente reclamar das dores dentais. E além disso, a boca é a entrada, né, para muitas coisas, né, muitas doenças, inclusive. Essa boca ela tem que ficar higienizada desde quando o bebê nasce até quando ele é mais velho, para que ele não cresça um indivíduo com pouca saúde.
Então, se nós conseguimos realmente fazer a prevenção desde uma época bastante pequena, bem cedo, nós entendemos que serão indivíduos mais saudáveis e assim eles não vão lotar os leitos hospitalares e ficarem aí ocupando lugares de pessoas que realmente estão com doenças crônicas. Nós pedimos para que eles realmente liguem aqui, né, e façam o seu agendamento. E nós também podem mandar pelo e-mail caue@foa.unesp.br. Parabéns, hein, pelo depoimento da professora Alessandra, pela a vultosidade da importância desse centro que só atende pessoas com deficiência, né, professor? Sim, aqui nós temos um atendimento com deficiência há 30 anos, mais de 30 anos. E procura ter uma ênfase maior para esses pacientes carentes e que tenham debilidade de uma forma geral. Tá. Para a gente agora começar a entrar, para quem está nos assistindo, entrar especificamente sobre o seu projeto, que é um projeto de extensão, mas que gera inúmeras pesquisas, que é odontologia para bebês com deficiência. Conta para a gente como é que o senhor teve essa ideia, como é que surgiu esse projeto? Esse projeto é muito antigo, é novo, como é que é? O projeto é recente, iniciou esse ano. E surgiu da ideia, primeiro porque eu tive a experiência aqui como supervisor. E eu observei a necessidade de muitas crianças que chegavam ao centro com muitos dentes cariados, muitos problemas periodontais, ou seja, na gengiva, e que tinha necessidade muitas vezes de extrações, de um tratamento radical em crianças muito novas. Nós tivemos situações de crianças de 2 anos que já tiveram que extrair os dentes. Quer dizer, com 2 anos sem nenhum dente na boca? Sem nenhum dente na boca. Então quem deve estar assistindo, isso aí é uma cadeia, né? Acarreta problemas de alimentação, problemas de crescimento, uma série de fatores? Sem dúvida. A criança com deficiência já tem uma série de problemas, obviamente, né? E esse lado, você há de convir comigo, João, que uma família com um paciente com deficiência muitas vezes esquece da cavidade bucal. Tem tanto problema para essa família, para a criança, que às vezes deixa de lado esse tratamento odontológico. E às vezes o próprio dente ou a boca é fundamental para tratar os demais, né? Sem dúvida. A boca, né, é uma porta de entrada. Isso. E nós temos que cuidar bem. Então, tem crianças que chegam aqui, para você ter uma ideia, não consegue falar o que ela está sentindo. Nem mostrar onde dói. Nem mostrar onde dói. Nós tivemos crianças que não têm dificuldade para falar, que apenas escorriam lágrimas. Então, nós tínhamos que procurar onde é que estava esse problema. Né? Então, disso que o senhor está falando, nós vamos, então, ver um depoimento de uma das mães que trouxe a sua filha, né, aqui no centro. Roda o VT. A importância desse projeto é que desde bebê, né, a gente tem como prevenção, né, o tratamento aqui e evita assim que a criança tenha cárie, né? Ah, sim, porque ela vem desde bebê, né, e ela tem 3 anos já hoje, tem todos os dentes e nunca teve uma cárie. Ah, aconselho com certeza todas as mães que puderem vir desde bebezinho, né, que é importante porque vai evitar que as crianças tenham cáries. Professor, parabéns, hein? Depoimento sincero, a gente vê que a mãe está feliz em trazer a filha aqui, né? Sem dúvida, e ela se sente bem em casa, é um tratamento humanizado acima de tudo esse projeto. Agora, a gente notou, né, nas imagens também, né, que o senhor não faz isso sozinho, o senhor tem uma equipe que o senhor coordena. O senhor, sim, permite a gente conversar com ele? Fiquem à vontade, faço questão que isso aconteça. No próximo bloco, então, nós vamos conversar com as pessoas envolvidas nesse projeto. E depois, é evidente, a gente volta a conversar com o professor Osmar.
Para você contactar o pesquisador, o e-mail dele está aí na sua tela. É osmar@foa.unesp.br. Se você quiser conhecer um pouco mais sobre o campus de Araçatuba da Unesp, www.foa.unesp.br, clique em departamento, você vai localizar o professor Osmar sem problema algum. Se você quiser interagir conosco, o e-mail também está aí, ciencia-sem-limites@tvu.unesp.br. E para rever os nossos programas, www.tv.unesp.br. É um instante só, voltamos já já. Sem Limites está de volta. Conforme nós anunciamos no bloco anterior, nós vamos conversar agora com a Liliane Lousada, a Lili, como é conhecida aqui no centro, pertencente à equipe do professor Osmar e faz parte do projeto. Como é que é participar desse projeto, Lili? Bom, participar desse projeto é uma satisfação imensa. Trabalhar com essas crianças já nos dá uma satisfação imensa, com esse tipo de pacientes, né? E esse projeto foi criado há pouco tempo, idealizado pelo professor Osmar, com o objetivo e a finalidade, daqui a um tempo, de a gente encontrar essas crianças com uma saúde bucal perfeita. Porque o que tem acontecido no centro é que a gente tem recebido crianças de faixa de 3, 4 anos de idade com os dentes totalmente destruídos, por falta de informação, de orientação. Essas crianças têm mais dificuldade para a realização de limpeza, os pais também têm uma dificuldade maior. E vocês detectam a dor nessas crianças, porque elas muitas não conseguem falar nem mostrar onde está doendo, né? Sim, sim. Por isso que a importância desse projeto é pegar a faixa etária de 0 a 4 anos, para não vir a sofrer nenhum processo de dor. Porque essas crianças não sabem manifestar, a maioria delas não sabe dizer se está com uma dor de dente, uma dor de garganta, uma dor de ouvido. Então, isso é ainda outro detalhe que a gente enfatiza mais ainda no projeto. É a finalidade dessas crianças não virem a ter lesão cariosa, não sofrerem de dor por conta de dente. No seu ponto de vista, é gratificante o sorriso da mãe, do responsável ou até mesmo da criança, de você ver que ela evoluiu? Em termos de alimentação até? De todos. O projeto, tudo é gratificante. Ele faz bem para a alma. O negócio é assim, faz bem para a alma. A gente sai daqui satisfeito de ver uma mãe satisfeita com o atendimento, de ver uma criança chegar a 3, 4 anos com a boca saudável. Essas crianças normalmente também têm uma alimentação muito rica em adoçante, açúcar, porque como não mamam quase no peito, porque cada deficiência de sugar, deficiência mental também prejudica, né, o ato de sugar. E aqui vocês orientam. Aqui orienta. Então eles fazem a mamadeira, por conta deles põem achocolatado, mucilon e essas coisas que, se prejudica. Não for bem orientado, prejudica muito. Parabéns e sucesso. Obrigada. Ao nosso lado está a Mariana Menezes. Ela é estudante de graduação do curso de odontologia aqui na Unesp e participa deste projeto. Qual que é a sua rotina aqui do dia a dia? Bom, nossa rotina é assim, nós fazemos o acolhimento do paciente, juntamente com a psicóloga e a assistente social até o consultório. Aí aqui nós fazemos algumas brincadeiras para adaptar o paciente antes do atendimento e brincadeiras já focando também na prevenção. Depois nós acompanhamos o atendimento junto com o dentista e também nós estamos sempre reforçando a parte, acompanhando a parte do agendamento, que é muito importante o retorno desses pacientes para cá. E eles têm cumprido as orientações de vocês ainda, estudantes? Sim, as orientações sim. O retorno está sendo mais... a gente está com mais dificuldade, por isso que a gente fica bem em cima. Até mesmo por causa da locomoção deles, né? E como é que é estar na graduação e participar de um projeto desse? Ah, eu gosto muito de participar dos projetos aqui do Centrinho. Eu estou aqui desde o primeiro ano. Eu acho bem interessante porque a gente tem a disciplina de pacientes especiais, mas no último ano da graduação. Então, a gente pode estar aqui desde o primeiro ano já acompanhando e na prática é bem diferente, né, do que na teoria. Assim. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigada.
Ao nosso lado está o Márcio Possari. Ele pertence à equipe do professor Osmar, faz parte do projeto, é cirurgião dentista da Unesp. Como é que é participar desse projeto, Márcio? Bastante gratificante, porque como profissionais nós temos a condição de gerar uma população isenta de patologias bucais. E a participação, né, dos pais também é de suma importância, porque nós temos a condição de orientá-los e eles aplicarem, né, as nossas orientações em casa, o que vai facilitar bastante o condicionamento e a adaptação do paciente para o tratamento. Nós ficamos sabendo que você é especialista nesse tipo de orientação aos pais irresponsáveis. Como é que é feito isso? Nós temos alguns projetos, né, que dessensibilizam essas crianças. As crianças, elas passam, né, tanto as crianças quanto seus acompanhantes, eles passam por esses projetos, recebendo orientações sobre higienização bucal. Essas higienizações realizadas em casa vão facilitar os nossos procedimentos aqui na condução do nosso tratamento. Geralmente uma criança normal tem medo. As crianças com deficiências também têm medo de vir ao dentista e sentar na cadeirinha do dentista? As crianças, elas muitas vezes, elas têm experiências, né, não só na área odontológica, mas também na área médica, porque elas são bastante... Experiências negativas, às vezes? Porque elas têm bastante comprometimentos, cardiopatias, problemas respiratórios, pneumonias, no caso. Então, essas internações fazem com que as crianças nem sempre tenham, né, alguma experiência mais favorável em relação a algum tipo de tratamento. E aí, quando elas chegam no nosso ambiente odontológico, isso, a princípio, surge de uma forma negativa. Mas aí nós, por meio desses projetos, nós revertemos essa situação, fazendo com que a criança, ela tenha aqui como um ambiente acolhedor. Exato, acolhedor, e ela se sinta mais à vontade e entenda também, dentro das suas limitações, a importância do nosso tratamento para a sua qualidade de vida. É exemplo da Lili, para a gente fechar, é gratificante para a alma esse projeto, né? Totalmente, né? Nós nos realizamos, né, não só como profissionais, mas como seres humanos. Parabéns, então, nessa empreitada. Muito obrigado, obrigado a vocês. O Ciência Sem Limites vai para um breve intervalo. No bloco seguinte, nós continuamos conversando com o professor Osmar. Em um instante só, a Ciência Sem Limites volta já já. Como vocês podem ver, o assunto do programa é sobre odontologia em bebês com deficiência. Ao nosso lado, professor e pesquisador Osmar Kuog, aqui do campus de Araçatuba, da Unesp, da Faculdade de Odontologia de Araçatuba. Professor, nós conversamos com o pessoal engajado, né, com muita vontade. Parabéns pela equipe, viu? Eu que agradeço em nome deles. E realmente, nós fazemos questão de que esse pessoal todo esteja bem enquadrado dentro da situação. Ou seja, que eles estejam bem conscientes do trabalho que estão realizando. O senhor falou lá atrás que era um trabalho humanizado, né? E a Lili disse, faz bem para a alma esse serviço. Para o senhor também? Muito, muito. É muito gratificante fazer um trabalho desse nível, né? Tanto é que muitas vezes eu chego aqui de manhã, ainda os pacientes não chegaram, fico ali fora, esperando que alguns pacientes cheguem para orientar, para que eles tomem um café, para que tenham um relacionamento bem confortável. Familiar, né? Sim, familiar. E essa ideia, professor? O senhor sentiu essa ideia que o senhor tinha que montar um projeto dessa natureza? Por quê? É prevenir agora é melhor que remediar lá na frente? Isso é um fator super importante, né? Para a saúde da criança e o lado financeiro, né? Nós, sem dúvida, a universidade vai gastar muito menos fazendo os procedimentos de prevenção. Procedimento de prevenção que vocês tiveram a oportunidade de ver e terão a oportunidade de acompanhar, que é um tratamento simples, né? Nós não podemos deixar que a criança chegue aqui com tratamentos extensos, que dificulta... E caro também, né? Caro, dificulta o manuseio pelos profissionais. A quantidade de material aumenta, então fica muito mais difícil deixar de fazer se fizer um tratamento sem a prevenção.
Quer dizer, no caso, vocês até, nós vimos aí imagens, vocês dão o flúor, né, para passar com cotonete nos dentes, é distribuído, a Unesp aqui fornece isso? Sim, nós estamos procurando pegar uma determinada verba e comprar esse medicamento, poderia se dizer, para orientar para os pais levarem, né? E até porque muitos pais não têm nem condição de... Nem condições. De adquirir. E seria muito mais fácil, né? Eles já saem daqui, já saem com o material necessário para fazer a prevenção dos seus filhos. E no caso da Unesp, parece que a Proex, ela abraçou também esse projeto. Sim, a Pró-Reitoria de Extensão entendeu a necessidade e a qualidade desse serviço e autorizou para que a gente fizesse um trabalho desse nível. Nós estamos recebendo uma bolsa muito pequena, mas já é um incentivo para que nós possamos cada vez mais trabalhar. Agora, no seu ponto de vista como pesquisador, não dá para a gente quantificar o tempo, mas daqui quanto tempo já dá para se notar o real efetivação desse projeto em termos de benefícios? Olha, João, eu imagino aí que por volta de um ano a dois anos nós já vamos ter alguns dados, né? Porque esse trabalho é feito e essa criança é acompanhada a cada 3 meses. Claro que tem algumas crianças que precisam de um período mais curto. Né? Existem crianças que vêm duas vezes por mês aqui. Sim, e já vem com cárie, né? Já vem com cárie, já vem com problemas na gengiva. Então, nós precisamos de um tratamento a longo prazo. E existe uma dificuldade muito grande para esses pacientes. É o deslocamento deles. Eles têm, com muita frequência, ficam doentes. Já tem uma patologia, já tem uma debilidade esse paciente. E o problema cultural também dos familiares? Esse é um outro dado. E aí entra o trabalho que nós precisamos de vocês, da divulgação. Sabe? Nós precisamos que a população conheça isso. Conheça porque aqui nós colocamos o trabalho totalmente gratuito. As prefeituras... Isso aqui é um benefício enorme para as prefeituras. Sim, os municípios precisam saber... E que vai ser economia para eles também, para o prefeito, para toda a cidade que encaminhar um paciente desse nível. Agora, em termos de pesquisa, tudo isso que vocês estão fazendo gera pesquisa também, né, professor? Gera pesquisa para o aluno de graduação, de iniciação científica, para o pós-graduando e para o docente. O senhor falou que é um trabalho social muito grande. Vamos ouvir o depoimento de mais uma mãe que trouxe a criança aqui? Roda o VT. Esse projeto é muito importante por causa que atende as crianças que não têm condições, né? Eu mesma, como mãe social, tenho trazido crianças que são amparadas por aqui. E tenho tido muitos resultados maravilhosos. Né? E eu só agradeço, né? Porque eles precisam, né? O atendimento aqui é diferenciado com os outros dentistas, né? Porque se trata de crianças especiais. Então tem uma dificuldade, é difícil eu estar lidando com eles, né? E aqui tem todo um preparo para isso. Professor, depois de um depoimento desse, realmente é coroar, né? Um projeto já está concretizado e coroado com total sucesso, né? Tem mais algum ponto que eu não questionei que o senhor queria deixar claro? Eu gostaria de deixar claro que essa ideia ou esse projeto também teve uma motivação da disciplina de odontopediatria da nossa faculdade. Que eles têm um projeto de bebê saudável, sem deficiência. E tocando... informações. Quer dizer, eles tratam de bebês sem deficiência. E aqui existia essa necessidade. Ou seja, eu imagino que mais do que em outro lugar, é a necessidade de cuidar, de fazer a prevenção do bebê com deficiência, é muito importante. Então, essa foi uma motivação a mais para essa implementação desse projeto. No fim do túnel, além de uma luz, o que o senhor espera para o futuro? Eu gostaria de ver essas crianças que nós estamos cuidando hoje, que chegassem na adolescência, na idade adulta, com menos problemas
odontológicos, que fossem mais felizes ao nível odontológico e juntamente com os familiares, porque eles já têm tantos problemas, nós gostaríamos que esse, a parte odontológica, pelo menos fosse amenizada ou resolvida. E sem contar que vocês montam um ambiente que parece uma extensão de casa para as crianças, né? Sem dúvida, nós trabalhamos nesse sentido. A psicóloga, assistente social, nos ajuda muito nesse ponto. Tem uma frase que os telespectadores não vão ver, mas está escrito aqui na parede, que a felicidade vira em rotina. Se Deus quiser, vai virar. Parabéns, professor. Muito obrigado. Para você contactar o centro aqui da Faculdade de Odontologia, o telefone está aí na sua tela. 18 é o código de área, 3636-2832. Se quiser enviar um e-mail, também o e-mail aparece aí, coa@foa.unesp.br. E para rever os nossos programas, www.tv.unesp.br. Na próxima semana, temos um encontro marcado. Uma nova pesquisa. Um novo pesquisador. Esperamos por você. Até lá.